Heron e Max, terceira partida, 1-1. Gente querida, tá gravando direitinho aí? Tá. Uma cheirada nele hoje, eu vou ver. Vê que a da gente. Olha quem tá. Aí tá no patrão. Eu tô falando, tá, né? Tá certo, tô falando na pessoal lá dentro. Eu tô falando que a gente tá falando que o pessoal. Ele pegou pra lá. Thank you.
Partida encerrada. Era 2-0. 2-1.